Procura de brasileiros por universidades americanas aumenta e país já tem 14 mil estudantes vindos do Brasil. Surto de varíola do macaco em humanos. Casos se espalham pelo mundo e Estados Unidos registram primeiro infectado em Massachusetts. Cuidado redobrado nas estradas. País registra maior número de mortes por acidentes de trânsito em 16 anos. Viralizou. Vídeo de uma corrida de atletismo ganha a internet ao mostrar a vitória épica de uma menina de apenas 7 anos, que já é promessa do atletismo. E a gente te mostra que o Instituto de Música Brasileira da Flórida está nos últimos ensaios para um concerto que vai celebrar a música e a cultura do Brasil. É um show aberto, o público está todo convidado para celebrarmos juntos a música brasileira e a cultura aqui em Miami. Obrigado a todos. Olá, boa noite. Boa noite. A gente abre essa edição do Américas no Ar com um convite especial para a comunidade brasileira. Amanhã, sexta-feira, acontece o Brazilian Music and Jazz, um evento independente para celebrar a música brasileira e os 200 anos da independência do nosso país, que acontece neste ano de 2022. No Instituto de Música Brasileira da Universidade da Flórida, os preparativos estão a todo vapor. Cerca de 30 alunos se preparam para uma grande celebração da música e cultura brasileira, programada para sexta-feira. O concerto será aberto ao público. Entre um ensaio e outro, a nossa equipe conversou com o professor Welson Tremura, que fundou o grupo em 2001. A apresentação sexta-feira vai ser a celebração dos 200 anos de independência do Brasil, com um repertório variado entre choro, samba, maxixe e também baião. Os convidados brasileiros especiais é o professor Jim Gaisher, que é o professor aqui na New World School of the Arts, Jovino Santos Neto, arranjador e pianista, trabalhou com Hermeto Pascoal a vida toda, tem o Rafael Abdala no contrabaixo, que trabalhou com muita gente no Brasil, temos também o Vadim Arsky, que é professor da UNB em Brasília, que fez um arranjo especial para a gente, temos também o Randy Lee, que é professor de trompete na Universidade da Flórida, e os alunos todos da New World School for the Arts. O Brazilian Music Institute traz para a Universidade da Flórida músicos de todos os lugares do mundo, para estudos e apresentações públicas. O objetivo do Instituto é proporcionar a alunos e professores uma formação musical diferenciada e uma visão artística da dinâmica cultural da música brasileira. Para mim, essa é uma continuação de um trabalho que eu venho fazendo desde a minha infância no interior de São Paulo, em São Paulo, no Rio de Janeiro. Trabalhei com várias bandas e orquestras e aqui eu me tornei, peguei a linha mais acadêmica. Eu sou etnomusicólogo e sou violonista e cantor, então eu trabalho com músicos brasileiros há muitos anos. Para o professor, espalhar a música brasileira tão admirada mundo afora é um grande privilégio. Por isso, a expectativa para o concerto de sexta-feira está grande. Um evento muito alegre, um evento para celebrar a nossa identidade brasileira aqui nos Estados Unidos e as coisas que estão acontecendo em prol da nossa música e nossa cultura, que é muito apreciada pelos jovens americanos, como vocês podem ver, chegando mais aí. Lembrando que o show será aberto ao público e vai acontecer em Downtown Miami. Mais especificamente dentro de Miami-Dade University, às 7h30 da noite, não esquece, hein? E ainda falando de universitários, um levantamento mostra que o número de brasileiros estudando em universidades americanas não para de aumentar. Já são 14 mil. Hoje, o Brasil é o 8º país no mundo que mais envia estudantes aqui para os Estados Unidos. A Isabela nasceu em Belo Horizonte e desde os 10 anos de idade sonhava em morar nos Estados Unidos. A oportunidade surgiu quando chegou a hora de escolher uma universidade. Aí ela não teve dúvidas. Todo mundo fala que tem muita oportunidade e também eu sou apaixonada com Nova York. Tipo, eu nunca tinha vindo, mas eu sempre tive uma conexão com a cidade, achava lindo, maravilhoso. Então eu falei, eu tenho que pelo menos passar um tempo lá. Hoje, aos 20 anos, ela cursa jornalismo na Hofstra University, em New York. Era para eu ter me mudado para cá em agosto de 2020, só que aí teve a pandemia. E aí eu tive que fazer um ano inteiro da faculdade online, totalmente online.
tinha aula que eu tinha que a galera tava tendo aula aqui em pessoa e eu era a única pessoa na telinha, assim. Então, tipo assim, a faculdade se disponibilizou muito para poder ter aula à distância. Mas é totalmente diferente quando você chega aqui, né? É uma coisa, é uma experiência que você vê nos filmes e você tem contato com a cidade, com mais pessoas. Então, você começa a aprender muito mais quando você tá na faculdade em pessoa do que online. Não tem como. E a Isabela não está sozinha nessa. De acordo com um relatório do Open Door, considerado o censo oficial da educação internacional aqui nos Estados Unidos, hoje, cerca de 14 mil estudantes brasileiros estão nas universidades americanas, um aumento de 30% nos últimos 5 anos. New York e o estado da Flórida são os mais escolhidos. Esses números colocam o Brasil em 8º lugar no ranking que contabiliza o número de alunos de outros países que realizam curso de graduação nos Estados Unidos. Especialistas em educação e intercâmbio dizem que esse número tem crescido principalmente devido à facilidade de acesso a bolsas de estudo no país. Hoje, são mais de 5.300 universidades e faculdades espalhadas pelos 50 estados americanos, um ensino conhecido pela qualidade. O país tem, por exemplo, 3 instituições que estão na lista das melhores do mundo: Harvard, Stanford e MIT. Para Isabela, além do ensino de alto nível, os brasileiros também são atraídos para as universidades americanas porque elas estão muito vivas no nosso imaginário, através de Hollywood. Todo mundo fala experiência de filme. E não interessa qual faculdade você vai, vai ter alguma coisa ali que vai ser igualzinho de filme. Nem que seja as salas, com aquelas cadeiras descendo, ou as festas, enfim, depende do que você quer, né? Mas eu acho também que, mesmo que você não queira ficar aqui depois de formar, você graduar aqui vale muito para o Brasil. Faz uma diferença no seu currículo. E, então, eu acho que, até para quem quer voltar para o Brasil, eu conheço pessoas que fizeram faculdade aqui por 2 anos, voltaram, estão arrasando lá, porque é um diferencial você ter feito faculdade aqui. Então, acho que deve ser, pelo menos para mim, esse é um dos motivos. E agora, falando de imigrantes, o Texas já enviou 35 ônibus com indocumentados para a capital Washington. Sabe quantos imigrantes no total? 922 pessoas. Isso só em um mês de operação. Veja a reportagem. Já virou rotina a chegada de ônibus lotados com imigrantes indocumentados em Washington, D.C. Eles são deixados a poucos metros de distância do Congresso americano e recebidos por ONGs e entidades sociais. O governador republicano do Texas, Greg Abbott, começou a enviar esses ônibus logo depois que o presidente Biden anunciou que iria cancelar o Título 42, uma medida que autoriza expulsar imigrantes não vacinados da fronteira. O fim dessa regra está programado para o dia 23 de maio. Autoridades da imigração acreditam que, depois disso, o número de pessoas na fronteira do México com os Estados Unidos deva dobrar, podendo chegar a 18 mil por dia. Greg Abbott disse que vai continuar a enviar imigrantes para que o governo democrata sinta na pele o que é uma invasão de indocumentados no seu território. O governo voltou a chamar a ação de propaganda eleitoral. Greg Abbott vai concorrer novamente ao cargo de governador no Texas. E agora vamos para o nosso intervalo comercial e, na volta, a gente te mostra como a crise afeta os empregos. Os Estados Unidos tiveram o pior rendimento trabalhista dos últimos 75 anos. E tem reportagem para redobrar os cuidados nas estradas. Os Estados Unidos registraram o maior número de mortes por acidentes de trânsito em 16 anos. A gente volta em instantes. Américas no ar. Oferecimento BB Américas. A nossa gente faz a diferença. Ultimate Car Solutions. Excelência na compra do seu carro é o nosso compromisso. Reduce Chip. Melhore agora sua qualidade de vida. Royal Mortgage USA. Porque você merece o melhor. Chima Steakhouse. Compartilhando uma experiência única. Apps & Law. 35 anos de experiência em imigração. Fale com quem entende. Fale com o Dr. Moisés Apsen e equipe. O
os Estados Unidos tiveram o pior rendimento trabalhista dos últimos 75 anos. Isso significa que o empregado produziu menos nas horas trabalhadas, rendeu muito menos. Connie Rocha tem as informações. Essa produtividade é considerada pelos analistas o ingrediente secreto do crescimento econômico. E se o empregado produziu menos nas horas trabalhadas, algo está errado. A culpa não foi do cafezinho a mais, ou das pausas no trabalho, ou ainda do uso excessivo do celular. Na verdade, isso significa que a culpa é da economia do país. A produtividade dos americanos é medida pelo PIB, o Produto Interno Bruto. Divide-se a riqueza que o país produziu pelas horas trabalhadas pelos americanos. E como o PIB estava negativo no início do ano, isso refletiu numa queda do rendimento produtivo dos trabalhadores em todo o país. Esses números ruins, na verdade, foram puxados pela crise em geral e pelo pós-pandemia. Isso provocou falta de suprimentos, declínio na importação, alta inflação, onda de demissão em massa e aumento de 11% nos custos trabalhistas. O resultado de tudo isso foi uma baixa de 7,5% no rendimento dos trabalhadores no primeiro trimestre de 2022, a pior desde 1947. Superou as expectativas dos analistas, que esperavam uma queda de 5,4%. Para eles, esses dados negativos nada mais são do que uma válvula de escape da inflação, que é a pior da história americana. Quando a produtividade é alta, as empresas podem lidar melhor com os custos mais altos, sem aumentar os preços finais, mas não é o que temos visto. As empresas estão repassando os custos para o consumidor. Tudo isso depende novamente da economia saudável. A boa notícia é que os dados da produtividade trabalhista são voláteis e acompanham a economia. Portanto, o primeiro trimestre ruim não significa uma tendência a longo prazo. Eu acho assim que os Estados Unidos, eu conheço aqui, já está completamente assim, diferente, uma inflação terrível. Isso é reflexo de um governo mal administração, que deu muitos estímulos durante um período, logo depois da pandemia, mas estímulos tão exagerados que agora todo mundo está pagando o preço. Inflação, questão dos aluguéis, compra de casa, um absurdo. Então há um certo descontrole na economia e eu acredito que tudo reflete também na questão do emprego, porque o emprego é um reflexo da própria economia. E agora, um alerta para os motoristas. Morreram mais pessoas em acidentes de carro no ano passado do que nos últimos 16 anos. Pois é, o Departamento Nacional de Segurança nas Rodovias disse que o país vive uma crise grave nas estradas americanas. A Administração Nacional de Segurança no Trânsito Rodoviário estima que só em 2021, 43 mil pessoas morreram em acidentes de trânsito, 10% a mais que em 2020. As fatalidades incluem motoristas, ciclistas e pedestres. É o pior dado da história americana das estradas, desde 2005, que não se registrava um aumento tão grande de batidas mortais de carro como agora. O Departamento de Trânsito americano divulgou que acidentes fatais com vários veículos em estradas urbanas aumentaram 16%. Mortes de pessoas com mais de 65 anos subiram 14%. De pedestres, cresceram 13%. E acidentes envolvendo pelo menos um caminhão grande aumentaram 13%. A Casa Branca disse que está trabalhando para reverter essa crise com a nova lei de infraestrutura. Serão investidos 6 bilhões de dólares em esforços de segurança rodoviário. E agora a gente segue falando de estrada, mas com uma notícia que anda pegando muita gente de surpresa. Você sabia que nós podemos estar a um passo de dividir as pistas com caminhões autônomos que não têm motoristas? Olha só. Nos Estados Unidos, muitos caminhões autônomos já estão rodando, transportando mercadorias. Mas é tudo um teste. Atrás do volante, um motorista está sempre atento caso precise entrar em ação se algum evento indesejado acontecer. A empresa Kodiak Robotics revelou que o plano para que os caminhões, enfim, tomem as estradas sozinhos está quase pronto. O sistema de segurança chamado Fallback já seria capaz de fazer qualquer manobra por computador. Mas a empresa ainda não conseguiu comprovar às autoridades do país que as operações são 100% confiáveis. Mas especialistas dizem que estamos mesmo a um passo de ver caminhões sem motoristas por aí.
o que poderia solucionar os problemas na cadeia de suprimentos do país, que enfrenta a escassez histórica no número de motoristas de caminhão. Hoje, faltam no mercado quase 100 mil deles. Esse tipo de situação de ter um self-driving truck, eu não sei se vai funcionar muito bem, porque o self-drive truck não tem o instinto que nós temos, né? O instinto humano de prevenir uma situação, prevenir um acidente, prevenir até mesmo um desastre, né? Porque, veja bem, um estrago de um caminhão colidir com outro ou até colidir com outro carro não vai ficar muito boa a situação, não. Mas a minha opinião é dessa. Eu acho que não é uma boa ideia. E agora é hora de mais um intervalo e na volta tem reportagem sobre piscinas e praia. Maio é o mês da conscientização de segurança na água e a gente te mostra que os números de afogamento estão subindo. Tem também uma reportagem sobre maternidade. O número de mulheres que escolhem ser mães mais tarde não para de aumentar. Em instantes, os detalhes dessa pesquisa. Não sai daí! E você sabia que maio é o mês da conscientização da segurança na água? E com as férias de verão chegando, é preciso tomar cuidado com as crianças nas piscinas. Exatamente. O CDC, o Centro de Controle e Prevenção de Doenças, emitiu um alerta para os pais. Por ano, quase 4 mil crianças morrem afogadas no país. A Carolina Camargo traz as informações para a gente. Todo ano o CDC faz esse alerta aos pais. O verão é o período em que as emergências mais atendem casos de afogamento. As maiores vítimas são as crianças de 1 a 4 anos de idade. Nessa faixa etária, o afogamento é a principal causa de morte. Entre os adolescentes até 14 anos, é a segunda principal causa de fatalidades. Só nos Estados Unidos, por ano, são registrados quase 4 mil afogamentos, uma média de 11 mortes por dia. É um número alarmante. Os especialistas indicam que é necessário redobrar a atenção com as crianças pequenas no período do calor, tanto na piscina, como na praia ou até em banheiras. 98% das mortes acontecem em água doce e 75% dos incidentes ocorrem dentro de casa, como em banheiras, por exemplo. É preciso que um adulto fique responsável por olhar as crianças o tempo todo. Nada de leitura, celular e outros itens. Lembre-se, basta um minuto de distração para que uma tragédia possa acontecer. 88% dos afogamentos podem ser evitados se o adulto estiver atento a essa realidade. Os médicos orientam também colocar as crianças em cursos de natação. Há muitas escolas que ensinam apenas técnicas de sobrevivência na água para bebês a partir de 6 meses de idade. E isso pode fazer toda a diferença. Na nossa piscina, nós temos um sistema de telas, né, de redes que protegem a piscina, né? Toda vez que nós não estamos em casa, de ter certeza que coloca essas telas para proteção, para eventualmente se alguém entrar naquela área, nós não tem ninguém em casa, né, está protegido. E quando nós estamos em casa, nós não deixamos crianças sozinhas lá de fora, né? Então a gente sempre tenta ter esse cuidado para poder ter essa proteção. Mas onde nós moramos, o condado ele exige, né, que tenha essas telas de proteção em volta da piscina. Então, dessa forma que a gente tenta prever o máximo possível, né? Agora a gente fala sobre maternidade. Dados dos censos revelam que cada vez mais mulheres estão tendo filhos mais tarde. Com um poder maior de decisão e com um foco nas carreiras profissionais, hoje a maioria engravida entre os 30 e 40 anos. Olha só. Essa mudança já vem acontecendo nas últimas 3 décadas, segundo dados do governo americano. Mas é nos anos 2020 que explodiu o número de mulheres que decidem pela maternidade quando já estão mais velhas. As taxas de fertilidade caíram 43% entre as mulheres na faixa dos 20 anos e aumentaram entre as de 30 e 40 anos. Segundo analistas, com isso, hoje a idade média de maternidade nos Estados Unidos é de 27 a 30 anos, a mais alta já registrada na história do país. Os dados dos censos mostram que essa mudança também atinge as mulheres imigrantes, que vêm para o país com foco nas carreiras, deixando a escolha de ter filho para mais tarde, quando já tem condições melhores para começar uma família. Aqui nos Estados Unidos, especialistas apontam que isso pode contribuir para desacelerar o crescimento populacional, já que a capacidade de ter filhos vai diminuindo com a idade.
A maternidade também está sendo adiada em outros países desenvolvidos, como na Europa. Acho que devido à independência da mulher, né? Hoje a gente tem vários movimentos feministas, né? Então a mulher vai protelando isso, deixando para mais tarde, para poder conquistar algo, não depender de homem, eu acho que é isso. Eu tive meus filhos um pouquinho mais tarde, com 29 anos, mas não foi a minha intenção, né? Eu acredito que foi no tempo que Deus permitiu eu ter mesmo. Mas, né, cada um com as suas escolhas. O governo americano identificou o primeiro caso da doença varíola do macaco, que está se espalhando pelo mundo e preocupando autoridades com um possível surto. O infectado é um morador de Massachusetts. Ele está hospitalizado e isolado em uma área do Hospital Geral. O homem viajou recentemente para o Canadá, que já tem 17 casos suspeitos. Durante o anúncio, a médica responsável pelo caso disse que as autoridades estão rastreando os passos do paciente para saber se a doença já se espalhou para outras pessoas. Os sintomas da varíola do macaco, chamada de monkeypox aqui nos Estados Unidos, são similares ao da gripe. E a doença também é caracterizada por erupções na pele. Segundo os médicos, a infecção se espalha por contato com fluidos corporais, lesões ou itens compartilhados como roupas. Mas a disseminação da doença está intrigando os especialistas, porque vários casos no Reino Unido, por exemplo, não têm conexão entre si. Até agora, a doença já foi detectada na Grã-Bretanha, na Espanha, em Portugal, no Canadá e nos Estados Unidos. O surto foi identificado pela primeira vez na Inglaterra, no dia 6 de maio. A varíola do macaco foi identificada pela primeira vez em macacos na África. Ela é uma infecção viral rara, parente da varíola, doença que foi erradicada em 1980. Bom, agora nós vamos para o nosso último intervalo e na volta a gente mostra que o governo da Califórnia vai começar uma medida inédita: distribuir dinheiro aos moradores para ajudar neste momento de crise. E você vai ver também o vídeo inacreditável de uma menina de 7 anos que está fazendo o maior sucesso depois de vencer uma corrida de atletismo de uma forma inacreditável. A gente te conta tudo já já. Américas no ar. Oferecimento BB Américas. A nossa gente faz a diferença. Ultimate Car Solutions. Excelência na compra do seu carro é o nosso compromisso. Redul Chip. Melhore agora sua qualidade de vida. Royal Mortgage USA. Porque você merece o melhor. Chima Steakhouse. Compartilhando uma experiência única. Apps & Law. 35 anos de experiência em imigração. Fale com quem entende. Fale com o Dr. Moisés Apsen e equipe. E estamos de volta para falar que na Califórnia está sobrando dinheiro. O governo arrecadou tanto em taxas e impostos que sobrou no caixa. Agora quer distribuir para a população. E olha, tem uma lista de prioridades. Esse dinheiro extra vai ser direcionado para ajudar com aluguel, gasolina, alimentação e por aí vai. Quem explica tudo para a gente é a Eloá Urazem. Quem quer dinheiro? Porque aqui na Califórnia tem dólar sobrando. O estado mais rico do país anunciou que vai entrar no novo ano fiscal com um recorde orçamentário, contando com quase 100 bilhões de dólares de superávit. Tudo isso graças aos altos impostos cobrados na região. Com esse dinheiro extra, o governador da Califórnia, Gavin Newsom, pretende alocar mais verba em projetos sociais. Segundo a administração local, o orçamento para a crise hídrica vai ser revisado, bem como a expansão de projetos que lidam com problemas de moradia, alimentação, saúde e transporte público. É esperado, por exemplo, que os motoristas californianos qualificados recebam cheques de $400 para compensar o aumento da gasolina. Com esse dinheiro a mais nos cofres públicos, a Califórnia ganha fôlego para combater os efeitos da inflação, a grande vilã da economia americana atual. Eu acredito que o governo deveria reduzir as taxas para o trabalhador, primeiro porque eles já estão arrecadando o necessário para administrar o estado, e segundo que o estado da Califórnia é um estado extremamente caro para se viver. Se a gente pegar aí o custo de moradia, o custo de alimentação, enfim, os custos gerais são tão caros que você acaba trabalhando só para pagar a conta. Então, assim, eu acho injusto que o governo, já tendo alcançado a meta para poder desenvolver, né, o gerenciamento ali do estado, ainda exceda esse valor em cima do trabalhador. Eu acredito que deveria, sim,
ser distribuído, né, enfim, para melhorar a questão hídrica, de moradia, mas eu acho que os trabalhadores merecem que esse valor seja reduzido a fim de que eles possam, além de pagar suas contas, também se divertir ou aumentar o seu patrimônio. E agora vamos então para a previsão do tempo para saber como é que vai estar amanhã, se vai fazer sol, chuva, vamos dar uma olhadinha, vamos lá? Olha, em Boston, sol forte, máxima de 74 graus, Nova York, tempo encoberto, mínima de 66. Orlando, sol forte, Miami também sol forte, máxima de 92 graus Fahrenheit. Em Dallas e Houston, mais sol forte, máxima de 91 graus Fahrenheit também. Vamos um pouco mais acima, em Seattle, tempo encoberto, mínima de 43 graus Fahrenheit. São Francisco, máxima de 71 graus, sol forte. E Los Angeles, um refresco aí, Evelyn, mínima de 58 graus Fahrenheit. Mas deu para ver, Ruth, que nesse mapa aí, então, boa parte do país vai ter sol forte e intenso ao longo de toda sexta-feira. Era o que a gente já vinha alertando a semana inteira desse sol intenso. É uma dica, um alerta aí, cuidado com esse sol forte. Principalmente no final de semana que o pessoal gosta de ir pra praia, né? Com certeza. Bom, pessoal, a nossa edição de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela companhia. A gente volta a se encontrar de novo amanhã, às 7h30 da noite. Você fica agora, então, com a superprodução. Reis, boa noite. Uma boa noite.